Salve, salve Brasil! E neste domingo, um domingo, dia 8 de janeiro de 2023, o domingo que marca o Brasil. Marca o Brasil diante do mundo e marca de forma negativa. Um ato do povo, um povo desesperado, um povo que quer resposta e não tem conseguido. E é esse povo, nos quartéis do Brasil afora, especialmente aqui em Brasília, no QG do Exército, que ontem decidiu sair do QG e ir para a Esplanada. E na Esplanada, o efeito era para ser apenas para se posicionar em frente ao Palácio do Planalto, ao Congresso Nacional, ao próprio STF, que para muitos tem sido o algoz da população, especialmente dos conservadores. Mas não foi isso que ocorreu. O que vimos foi grupetos agindo como antifas, como black blocs. Pessoas violentas que agem de forma organizada. Mas o que eu estou falando aqui é apenas uma conjectura, que a polícia, que já está investigando, por determinação do ministro Alexandre de Moraes, Brasília está sem governador. E o ministro determinou que as polícias militares, civil, federal, atuem nessa investigação para que possamos então ter certeza que aquela parte que não foi ordeira nem pacífica, que foi vandalismo, que foi atos criminosos destes grupetos, essa turminha que se infiltrou nos quartéis e aqui no QG de Brasília, essa minoria que agiu e destruiu todo o manifesto popular. Nas imagens que está correndo, é isso que pôde se ver. E a PM, ao final do dia, estivemos lá, agiu. Demorou, mas agiu. E agiu e foi conseguindo dispersar toda a população. E nesta segunda, o que ocorre é o desfecho, por determinação do STF, o fim dos acampamentos nos quartéis. Sigamos. O Brasil não para. O Agência Norte se mantém na sua linha jornalística de cobrir os fatos, opinar com liberdade e, acima de tudo, dentro da lei, pregando e defendendo a lei. Somos contra esses atos, esses lastimáveis atos criminosos que ocorreram neste domingo.